dois, três. Com a corrente do mal, vai que pronta pra dar fuga. A Tasha tá em bad style, vai tomar topa na bunda. O cigarrinho cai do rei, beat não cai da garupa. Chope sempre na cintura, respeito suco de fruta. Comigo, palmas e barulho pra Feijó! Muito obrigado a cada um de vocês que estão presentes aqui. Vocês fazem parte de cada segundo da nossa história. Sem vocês, nada disso seria possível. A quarentena, a pandemia, de forma geral, trouxe muitos malefícios para a sociedade, para as pessoas, para as famílias, para os trabalhadores. E quem sofreu com isso é realmente aquelas pessoas que estão trabalhando em prol da sua família, em prol da dignidade, em prol da honestidade. Então, família, antes de mais nada, gostaria de pedir para todo mundo se cuidar, colocar máscara, tá ligado? Todo mundo de máscara. Bagulho é ficar todo mundo bem, tá ligado, mano? Se cuidar e fazer a parada acontecer da melhor forma. Certo? E, mano, estamos muito felizes, de coração mesmo, som, por cada segundo de estar aqui. E sem os nossos patrocinadores oficiais, nada, absolutamente nada disso seria possível. Gostaria de agradecer a cada empresa que acredita na força da Batalha da Aldeia, que acredita no nosso corre, tá ligado? Que isso aqui é nossa vida, mano. Tô emocionado, tá ligado, velho? Emocionado pra caralho, mano. Que saudade de vocês, mano. Que saudade de vocês, porra. Que saudade, velho. Cê é louco, tio. Só nós sabemos o que passou, caralho. Então, mano, vamos agradecer. Uma salva de palmas pra Music Pro. Yo! Academia de Beats. Fatal. Best Tricks! Prime! Happy Comics! TNT! E uma salva de palmas para todos vocês que estão aqui! Obrigado de coração! Fatal, geral que tá aí, mano, na casa. Daqui a pouquinho vai ter sorteio pra geral aí de produtos. Vamos fazer uma roleta aqui da hora. Temos várias paradas legais pra acontecer aqui hoje. O pessoal da Music Pro vai vir aqui trocar uma ideia com vocês, tá ligado? Sobre o trabalho deles, apresentar a proposta, tudo que eles estão fazendo de bom pro mercado musical. E, mano, só agradece a quem tá entrando ainda na festa. Pedimos desculpas com o atraso, tá ligado, mano? Infelizmente, essas coisas acontecem. É difícil a gente fazer um evento em tão pouco tempo e com uma estrutura dessa. A gente ia fazer um telão aqui em cima, um cubo. Acabou não dando certo, tá ligado? Mas o que importa é que tá todo mundo bem. E é isso. Meu amigo Feijó, meu irmão, as palavras pra você, guerreiro, que você é monstro! Boa tarde, galera! Segura o Feijó! Segura o Feijó! Segura o Feijó! Segura o Feijó! Ô, família! Ô! Carai! Ontem nós batemos uma bola, tá ligado? Os MC. Feijózinho machucou o joelho, tá ligado? Mas não vai impedir de nós estar aqui não passando essa energia pra vocês. Ô, na hora que o Bob falou, mano, a questão da emoção. Eu fiquei pensando, mano, o que passou por cabeça de cada um aqui nesses 7 meses que nós ficamos em casa, tá ligado? Aí, quem tava com saudade de batalha de rima aí, levanta a mão pra nós ver qual que é. Sabe, velho, isso faz parte da nossa vida, tá ligado? É muito bom a gente encontrar várias pessoas que estão à nossa volta, que se identificam com a gente, tá ligado? Eu fico emocionado pra caralho também, porque a gente ama isso aqui. A gente faz isso aqui porque a gente ama, mano.
tá ligado? O estado de nervo fica a mil pra poder proporcionar, mano, pra vocês, pra nós, pros MCs, sabe, velho? Um evento da forma que a gente merece, tá ligado? Ou, nós tá fazendo um rolê hoje dentro do octógono, segundo ano, 4 anos de Batalha da Aldeia. Daqui a pouco, na moral, se tiver registrado aí, avisa lá. Isso aqui vai virar um esporte, tá ligado? Não, vai ter clubes e clubes de MC, mano. MC vai ser contratado pra batalhar a equipe. Você vai ver, mano. Você vai ver. Isso aqui vai mudar a vida de muito negro da periferia, tá ligado? Muito negro que tá com vontade, mano, de correr atrás do seu sonho. Até você mesmo que tá aqui nessa volta, sacou? Isso aqui é o rap. Isso aqui é o hip hop. Um salve pra todos os b-boys, grafiteiros, DJs, videomakers, tá ligado, mano? Todo mundo que faz parte disso aqui. Isso aqui é nossa religião, nossa vida. A gente tá aqui porque ama. É um por amor e dois por dinheiro. Se você inverter essa porra, vai dar errado, tá ligado, mano? Se você inverter isso aí, vai dar errado. É um por amor e dois por dinheiro. Aí, vira isso aqui que tá virando agora. E pode acreditar que é só o começo, tá ligado, mano? Viva a Batalha da Aldeia! Barulho pra batalha! Aê, família! Everybody hating, really.